Capítulo 15. Draenor Primordial. O Sopro de Rukmar. 2.000 anos antes, do Portal Negro. Os Apexes observaram os primários se aproximarem lentamente, e a silhueta do Monte Espólio despertado no horizonte. A arma dos Ainhari ainda não estava pronta, e eles temiam que não conseguissem completá-la antes que seus inimigos alcançassem a torre. Caso isso ocorresse, os Arakoas estariam condenados. Um pequeno número de bravos feiticeiros Skalaxi não estavam prontos para desistirem. Eles se ofereceram para atacarem os primários, e darem a seus aliados Ainhari o tempo de que precisavam para completar o Sopro de Rukmar. Durante a derrota em Talador, esses feiticeiros descobriram Gnalgar, e aprenderam sobre a capacidade do Arvoroso em guiar as ações dos Botanis e das outras criaturas. Se eles pudessem assassinar o líder dos primários, os feiticeiros Skalaxi desfeririam um grande golpe em seus inimigos. Os Skalaxi se envolveram em sombras para evitar os exércitos primários que se aproximavam. Eles alcançaram Talador, e seguiram sem serem vistos pela floresta até encontrarem Gnalgar. Pouco antes de os feiticeiros lançarem seus ataques, Gnalgar sentiu suas presenças. O Arvoroso furioso saiu de seu transe e rapidamente se desfez dos Skalaxi, mas não antes que os feiticeiros tivessem direcionado seus poderes sombrios contra a criatura. Uma maldição floresceu dentro de Gnalgar. A podridão rasteira espalhou-se pelas raízes e ramos da árvore. Gnalgar murchou em uma casca enagrecida, e desabou ao lado dos corpos de seus assassinos. A morte de Gnalgar quebrou a unidade dos primários. A confusão ocorreu entre Tala e seus parentes. Por um tempo, os primários pararam nos limites de Araki, antes de continuarem sua marcha. Destruir Gnalgar apenas atrasou os primários, mas foi o suficiente para os sacerdotes Arakoas terminarem seu trabalho. Assim que Taali alcançou a torre, os Ainhari ligaram sua arma. Um violento tremor sacudiu em espiral, enquanto energias ferozes rugiam através do Sopro de Rukmar. A arma Ainhari explodiu o Monte Espólio em uma nuvem de brasas e cinzas. Os Ainhari então voltaram sua ira contra o resto dos primários. O Sopro de Rukmar cortou os Botanis, os Nodosos e os Genessauros, incinerando milhares em um piscar de olhos. Os poucos primários que permaneceram vivos, recuaram para Talador aterrorizados. Os Ainhari não deram trégua. Eles envolveram os primários fugitivos em chamas e vasculharam as florestas que eles haviam se infiltrado em Arak. Assim que os Arakoas pararam de atacar, terra enegrecida e raízes fumegantes se estenderam do esporo até onde a vista alcançava. A vitória dos Apexes exterminou permanentemente o poder da natureza. O crescimento eterno nunca mais voltaria, de qualquer forma que fosse. Uma nova era de ouro da civilização mortal amanheceu sob Draenor. Ressalto que todas as informações contidas nesse vídeo foram retiradas do livro Warcraft Crônicas Volume 2. Na descrição tem um link de um site para vocês efetuarem a compra do livro caso desejem. E no próximo vídeo, após a queda do crescimento eterno, a cultura Apexes evolui para um império. Mas nasce uma inimizade entre as ordens Ainhari e Skalaxi. Dessa inimizade surgiria um conflito que deixaria os Arakoas à beira da extinção. Será esse o fim da cultura Apexes? Não percam no próximo vídeo. Draenor Primordial. A queda dos Apexes. Peço para que vocês nos deem uma força, se inscrevendo no canal, e também não esqueçam de clicar no sininho de notificação, para o YouTube lhe avisar quando chegar o próximo vídeo da série. Obrigado e até o próximo vídeo.